organize sua cozinha com simples ganchinhos desse tamanho. Hoje eu vou te dar 3 dicas para você organizar sua cozinha e ganhar muito espaço simplesmente com esses ganchinhos, que são ganchinhos que tem uma colinha atrás para você prender na parede e depois, se precisar, pode tirar facilmente sem estragar sua parede da cozinha. Pano de prato que fica jogado sem lugar precisa de uma casinha. Olha aqui, ó, ganchinho aqui no canto, pano de prato aqui, pronto. Ganhamos espaço na bancada e agora temos para onde botar o pano de prato. Tudo isso que você tá vendo aqui em cima, ó, tem peneira, tem medidor para fazer bolo, receitas. Isso tudo estava dentro de uma gaveta e a gente estava perdendo o espaço de uma gaveta, podendo usar isso aqui, sabe aonde? Na porta do armário. Olha só, eu vou encaixar as peneiras aqui. Aqui vem esse joguinho de medidores e esses menores aqui vem. Olha só, isso tudo usando o espaço da porta. Olha que maravilha. E ainda a terceira dica é: luva que estava aqui jogada, ó, perto do fogão, podendo até pegar fogo, né? Colocamos um ganchinho e ela fica linda e organizada. Não faça isso se você tem despensa pequena. Geralmente quem tem despensa pequena saia boletando todos os produtos dentro do armário, não é verdade? E por mais que a gente coloque um atrás do outro, o maiorzinho atrás, o menorzinho na frente, muita coisa se perde, ó, principalmente os pequenininhos. Às vezes a gente não sabe exatamente o que tem, aí quando você vai pegar o de trás, cai coisa da frente. Você tem um produto que você pode usar a partir de hoje na sua despensa para acabar com esse problema aqui, para ficar tudo bagunçado dentro da sua despensa e para melhorar a visualização de tudo que você tem. Com isso, você traz economia para dentro da sua cozinha e também organização. Essa aqui é uma escadinha organizadora, ou arquibancada, como a gente chama. É um itemzinho de plástico que realmente se parece com uma escadinha. E o que que ele faz? Você consegue colocar vários níveis nos seus produtos para organizar dentro da despensa, tá? Com isso, você visualiza tudo que você tem dentro da despensa, evita desperdício, evita comprar coisa repetida ou ainda esquecer de algo que você estava precisando, porque agora está tudo organizado e nítido, claro para você. E essa escadinha é perfeita para quem tem uma despensa pequenininha, que geralmente tem poucos itens da mesma coisa, certo? Se você tivesse muito, você poderia colocar o que tem na frente e tem atrás, mas nesse caso aqui é diferente. Então você coloca os maiores atrás, os menores na frente, mas na escadinha você consegue visualizar tudinho que você tem. Diz aí se não é um grande adianto na tua organização. Quer deixar sua gaveta de pano de prato assim? Vem cá que eu vou te ensinar a dobrar eles assim. Pega seu pano de prato, abre ele todo e coloca o que tiver de desenho para baixo. Aí eu vou dobrar ele assim, ó, em 3 partes. Dobrar uma lateral e a outra, para ficar bem fininho aqui, ok? Dobra ele no meio, assim. E aí aqui você tem 2 opções. Uma bem mais simples, tá? Fazer só assim e assim. E guardar na sua gaveta. Outra opção, você vai, quando dobrar ele no meio, deixar aqui, ó, 2 dedinhos assim para fora. E aí você vai pegar essa parte daqui, que é tipo a ponta onde tem o desenho, trazer até aqui, pegar essa parte aqui mais gordinha e você vai colocar aqui dentro, ó, dessa casinha, para que a gente possa fazer o famoso envelopamento. Encaixa com a sua mão lá dentro, pronto. Ele vai ficar assim, também vai ficar em pezinho na sua gaveta. A diferença dele ficar em pezinho é que você consegue ver todos os panos de prato que você tem, um do lado do outro, que nem um gafanhoto. Banheiro pequeno muitas vezes tem esse problema, né? Perto do vaso sanitário não tem onde colocar aquele ganchinho pro papel higiênico. Se você coloca aqui na frente, esbarra quando entra no box. Se você coloca um negócio aqui em pé, a mesma coisa, né? Então teria que ser o quê? Aqui nas laterais. Mas como é que eu vou furar um armário ou um espelho para colocar um gancho para papel higiênico? Não pode, né? Mas seus problemas acabaram. Olha só, esse ganchinho aqui, ó, esse suporte para papel higiênico, que ele é para você colar. Você bota aquela fitinha banana atrás e aí, ó, aqui é armário, tá? Vou colocar aqui do lado, numa altura bacana.
onde eu consigo sentar e usar o papel higiênico aqui do lado, ó. Fica lindo, organizado e prático. Você já viu em banheiro de hotel, assim, como é que muitas vezes você chega e o papel higiênico tá super bonitinho, delicado, com uma finalização que parece que ele foi prensado com um carimbo? Pois é, minha senhora, isso dá para você fazer na sua casa. Seja no papel higiênico, de repente, do seu lavabo para receber uma visita, seja no seu do banheiro mesmo do dia a dia, porque você merece também, né, ter um banheiro organizado e bonito. Então, vamos parar de deixar o papel higiênico assim, ó. Quando você for colocar o rolo de papel higiênico, pelo menos, você vai fazer o seguinte, ó, pegou aqui essa primeira parte, destacou, aí você vai dobrar da seguinte forma, ó, puxa aqui, dobra aqui uma abinha, dobra outra, fez aqui um triângulo, tá vendo? Aí você traz até aqui, e pra você pregar ou selar isso aqui, você vai fazer assim, ó, torneira, abri, fechei. Venho aqui e selo o papel higiênico. Isso aqui vai ficar assim, ó, no teu suporte de papel higiênico. Lindo, lindo, lindo e fácil de fazer, né? Hoje eu quero falar com vocês sobre cozinhas com gavetões. Quando você tem uma cozinha como essa, por exemplo, que você verifica que tem muitos gavetões embaixo e poucos armários aéreos, assim, com prateleira, o que a gente opta por colocar em gavetões? Sempre coisas que não quebram. Você vê que aqui, ó, nessa gaveta aqui, por exemplo, nós temos jogos americanos. Aí aqui tem uma parte que abre em cima uma pequena gavetinha com guardanapos, alguns utensílios, né? Na de baixo também nós temos bandejas. Tudo são coisas que não quebram. Por quê? A gaveta, ela tem esse movimento, né, que faz assim, por mais que ela tenha esse freiozinho que faz com que ela não bata, a louça fica muito de uma forma muito delicada aqui dentro. Ela fica muito frágil, sabe? É, tendo um risco muito grande de quebrar. Então, toda a parte de louça, louça do dia a dia, pratos, copos, a gente opta por colocar nos armários mais de cima, sabe? A gente coloca aqui na altura das mãos, só que sempre nos armários de cima, que tem prateleiras e não nas gavetas. Então, se você tem gavetão na sua casa, deixe ele pronto para ser utilizado com coisas que não quebram ou mesmo com a sua dispensa. Você pode montar a sua dispensa dentro de um gavetão. Mas isso é um papo para um outro vídeo. Hoje eu queria te dizer apenas o que evitar colocar dentro de um gavetão.